The secret side of me, I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it in, I feel it deep within. It's just beneath the skin. Brincou com a movimentação. É louco, mano. Tá dentro do caminhão, sorteio. Baixa você, mano. Errou! Oi? Hein? Foi por querer, né, tio? Eu vou tirar a frente. Vou gravar ela só pros caras. Vou tirar. Ah, o cara tá legal. Tá sério, tá tudo certo. Ah, redondo, pé. Mano, esse cara tá mal apagado, não sei lá. Vamos ver aí, pô, mas tá na B. Um bonde aqui. Ai, não! Meu Deus!